É, tá trancado. As onças? Tá trancado. Sei, fecharam. Mas é que tava jogando lixo lá. Não, é impressionante. Gel. É, é verdade. É, aquilo ali não é alumínio. Não deteriora fácil não. Alumínio. É. Não, aqui é bonito. É. Olha o rio aí. É, essa aqui é legal. É aqui daqui também, ó.